E aí galera, tô aqui com meu brother Rob. Ele é inglês, mora na Austrália, já é praticamente australiano, mas ele fala português. E a gente saiu pra tomar uma beer aí hoje, uma breja. E aí cara, boa cerveja? Foi muito boa, gostei. Muito gostoso. Só que engraçado, não sei se vai dar pra ver. Tem dois cavalos ali, dois policiais montados no cavalo. Já tinha visto policial na bicicleta, mas no cavalo. Ricardo pra. Olha que legal que a gente acha aqui na Austrália. Vem para a Austrália. A gente chegou num pub aqui e eu pedi um whisky com Red Bull. E o cara, tipo, o barman lá ficou tipo, caramba, que bebida diferente, né? E aí ele me contou que as pessoas aqui pedem muita vodka com Red Bull e não whisky com Red Bull. Mas ele achou interessante, ele falou, cara, um outro cara já me pediu isso uma vez, mas não é muito comum não. A gente pediu uma aqui, eu pedi uma pro Rob também. E é show de bola, fala aí, cara. Show de bola mesmo. Matando saudade aqui desse jogo que, putz, passei muito tempo da minha infância e adolescência jogando. Muita nostalgia, muito bom esse jogo. Lasanha que a esposa preparou. Parece ótima. Aí quando você tá quase entendendo como é que o Snapchat funciona, eles adicionam uma parada chamada Memories. Aí, eu acho. E, cara, confunde tudo de novo já. Assim, se fosse só uma funcionalidade nova, beleza. Mas eles mudaram o comportamento das coisas que já existem. Isso que me deixa confuso. Por exemplo, se você quer salvar todos os seus snaps pro seu rolo da câmera, né, pro seu camera roll, ele agora vai pro seu Memories. Aí você tem que ir lá no settings pra mudar essa configuração. Então, pra comemorar o final do ano fiscal, saiu com o pessoal da empresa, saiu pra jantar, tomar uma cerveja e também assistir um jogo de rugby. E aí galera, tudo jóia? Faz tempo que eu não posto snap aqui, hein? Então, na verdade, tô postando só pra contar que daqui a pouquinho tem um vídeo novo. Arrasa lenda, tô acabando de editar aqui. O pessoal do escritório resolveu mudar o lugar de trabalho hoje. A gente tá aqui na State Library. Então, a State Library, como o nome diz, é uma biblioteca estadual. Então, é pública e é gigante, fica aqui em Brisbane. E é um lugar muito legal e a gente veio trabalhar aqui hoje. Então a única coisa que a gente teve que fazer foi ligar pra reservar. São várias baias aqui, eu vou mostrar daqui a pouquinho. E tem internet de graça e café bom e é muito legal. Essa aqui é a baia 2, então tem uma mesa aqui, tem outra mesa, tem um espelho ali. Então essa aqui não tem ninguém, eu peguei aqui emprestado só pra fazer o vídeo e tal. E é desse tamanho aqui. E aí tipo, atrás tem essa vista do Rio Brisbane. Aqui tá fechado, tem uma cortina, mas você pode abrir. Uma vista linda, tá cheio de barco passando, muito. Várias baias, ó. Baia 4, 5, 6. Com essa vista. Muito top. Isso aqui é a galera que trabalha comigo, ó. Vim fazendo mágica de rua aqui. Comprei um suco verde aqui. Olha isso. Pera, maçã, banana, cucumber, que é pepino, espinafre, limão e até pimenta. Não tem açúcar, não tem conservantes, não tem cores artificiais, não tem sabor artificial, não tem nada. Parece bom. Uma coisa que a gente sempre estranha quando a gente vai para um país de língua inglesa, que a gente vê no preservatives. E a gente pensa logo em preservativos. E na verdade são conservantes. Lei, tem coisa mais prática do que uma tomada no próprio bolso? E aqui pro Botanic Garden hoje, teve um evento de Pokémon GO no Facebook e a galera se juntou aqui pra jogar. Agora já não tem mais muita gente, mas tinha 4.500 pessoas. Pensa numa galera que gosta de jogar Pokémon.